don't bother. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu. Quando ouve falar em Miguel, Seu Madruga fica travada. Quando o filho chama ele de gentalha, mas Seu Madruga todo dia se vive contente, sem na vida perder a fé. E sabe um dia de repente Seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, Seu Madruga, o milionário, agora aquele orgulho de toda a população. A lot of people look up to me. Now I'll show you why. Shields!
Yes!